again. Trying hard, but you wanna be my friend. Ain't no place to hide, ain't no one to run to. Here we go again. Call my bluff, I'ma be here till the end. I'm the one you ride, I'm the one you ride to. If you don't wanna change, ain't no place to hide, ain't no one to run to. If you don't wanna change, I can help you out. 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 Here we go again. Time is up and I'm calling up my friends. Ain't no wonder why, ain't no wonder why. Here we go again. Call me up and you wanna be my friend. I'm the one you ride, I'm the one you ride to. If you don't wanna change, ain't no place to hide, ain't no one to run to. If you don't wanna change, I can help you out. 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 Gratidão por mais um dia. Paz do Senhor a todas, como vocês estão? Eu espero que vocês estejam bem. Sexta-feira, sextou, e aqui sextou com cara de sexta-feira mesmo. Aquela cara em que a gente vai dar geral zona na casa, né? Eu confesso pra vocês que fazia tempo que a minha sexta-feira com a casa não era assim tão com tanto serviço, né? Mas eu tive alguns motivos essa semana em que me fizeram eu relaxar um pouco com a casa, né? Então hoje não teve jeito, gente. Vou lavar banheiro, que eu não gosto de lavar na sexta-feira, eu gosto de lavar banheiro na quinta, porque lavar banheiro na quinta-feira é vida. Eu pude lavar ontem? Eu podia, mas não lavei por quê, gente? Porque essa semana, né, eu tomei a vacina, enfim, da Covid no sábado, né, não tive reação no sábado, não tive reação no domingo. Aí, quando foi segunda-feira, já tava meio assim. Terça-feira à noite começou dor de cabeça, né, falei pra vocês aqui, disse pra vocês, será que será a reação da vacina, né? Passei a madrugada de terça-feira toda com dor de cabeça, quarta-feira toda com dor de cabeça, o dia todo com dor de cabeça. A noite de quarta pra quinta foi uma noite difícil, gente, porque ficava aquela dor chata de cabeça, sabe? Tive enjoo, náuseas, enfim, gente, de verdade, sintomas de gravidez. Deixa eu dizer pra vocês, sintomas de gravidez. Dor de cabeça, aquele enjoo, uma água amarga na boca, né? Típico de sintomas de gravidez, né? Que dá aquele gosto amargo na boca, sabe? A saliva amarga. Exatamente assim que eu tava, gente. Ontem, na quinta-feira, eu já tava melhorando. Ontem, na quinta-feira, eu não tomei nenhum remédio pra dor de cabeça. A minha cabeça só tava ali, assim, com a sensação de que teve dor. Vocês conseguem entender? Aquela sensação de que eu passei dia com dor. O dia anterior com dor, mas não tava com a dor, não tomei remédio pra cabeça, pra dor de cabeça ontem, mas ainda estava com aquela, como é que eu vou dizer pra você, gente, a saliva amarga na boca, verdadeiramente sintoma de gravidez, gente. E aí eu disse, bom, se não for, a vacina da Covid é o quê? É gravidez, porque não tem outra explicação, né? Eu não tenho pressão alta, a minha pressão, ela é bem normal pra baixa, né, você sabe, né, na minha gravidez a minha pressão era toda bem baixa, e então
era muita coincidência de eu ter tomado a vacina e começado com sintomas uns dias depois. Aí eu vi que tem pessoas que é assim, que é depois, né? Dias depois, 3 dias depois, começam os sintomas e foi o que aconteceu comigo. Tô falando isso por quê? Porque muita gente me assiste e eu quero dizer para você que, de repente, se você ficou assim, é bem provável que seja da vacina, né? A gente fica preocupada, a gente fica, né? Porque é algo que a gente sabe que a gente não está no nosso normal, era assim que eu estava, né? Essa semana a gente perdeu uma irmã da igreja também, então aquilo também me abalou. Então foi uma semana assim difícil, gente, mas vamos sacudir a poeira, dar a volta por cima, bora vencer esse mundo. Meu quarto, que nem eu mostrei para vocês, todo aberto e cama arrumadinha, já tirei pozinho dali do quarto com a minha misturinha do limpa móveis. As crianças já saíram daqui, estão lá na quadra, mas deixaram cama organizada, tudo para cima, só para me aspirar e passar um pano. Aqui na casa também. Então já tá tudo assim, ó. Vim com o meu multiuso caseiro, passando em tudo, levantando tudo, tô com os paninhos todos separados ali dos produtos que eu tava usando. Lavei pano de prato, Yasmin já estendeu lá fora, já tem bastante vida rolando, sabe? Agora tem roupinha batendo. Que mais, gente? Ó. Pra cá também, já tirei pozinho daqui tudo. Agora eu vou aspirar, passar pano e depois lavar o banheiro. Aí eu disse, meninas, levem os meninos lá pra quadra pra eles tomarem solzinho, brincarem e também eu conseguir fazer mais rapidinho as coisas, porque ele vizinho fica atrás de mim o tempo todo e eu quero verdadeiramente dar uma acelerada, porque ele não pode me ver trancada no banheiro, gente. Então aí eu vou ter que trancar no banheiro pra lavar o banheiro, né? E aí ele fica desesperado. Então eu disse, meninas, levem. E aí eu dou uma ajeitada aqui, uma corrida. Então é isso que eu tô fazendo. Hoje eu caprichei na minha mesa, caprichei nas minhas cadeiras, ensaboei, sabe, enxaguei. Assim, tava precisando. Eu tava com saudade de limpar, gente. Eu gosto do resultado da limpeza, mas eu também gosto do processo da limpeza. Eu gosto de cuidar limpando, sabe? Tava com essa saudade de me sentir assim. Essa Vanessa que eu sou, gente. Glórias a Deus pela saúde, pelo amor de Deus, Jesus, né? Glórias a Deus por a gente poder fazer as nossas coisinhas. Então é isso, gente. Bora viver essa vida, né? Colocar essa casa em ordem. E eu e aí quis ir mostrando aos pouquinhos para motivar você, né? A cuidar da sua casa, a cuidar das suas coisinhas, com zelo, com amor, né? Daquilo que Deus nos deu. Sermos bons mordomos, né? Daquilo que Deus nos dá. Quero te convidar a se inscrever no canal. Mulher, se ainda não é inscrita, ativar o seu sininho de notificação, me seguir no Instagram, tá bom? E eu também tava tentando resolver umas coisinhas lá da nossa lojinha. Então é esse Instagram que tá passando, mas eu vou deixar disponibilizado o Instagram da lojinha aqui embaixo, no primeiro link, no primeiro comentário, fixado no primeiro comentário. Porque eu quero muito vocês lá. A presença de vocês lá é tão importante, porque só a energia, né, de vocês lá no Instagram já me deixa tão feliz, né? As mensagens, ai que lindo, ai, sabe, aquilo já incentiva. Muitas de vocês compartilham o Instagram da lojinha. Eu não posso comprar agora o tênis, mas eu vou compartilhar. Já compartilha com as amigas. Meu Deus, isso já é tudo de bom. A energia de vocês, eu tô orando pela lojinha, tô orando por vocês. Meu Deus, isso aí é o melhor presente que vocês podem nos dar. Sabe, é o melhor presente mesmo. Vários tênis entregues para virtuosas, alguns já chegando nas casinhas das virtuosas, e eu tô muito, muito feliz mesmo por tudo que Deus tem feito. Louvado seja o nome do Senhor. Bora correr, mulherada? Bora lá então. Voltou, o culto não tem fim. Ao brado do leão, o inferno se calou. Judá se levantou. There's not much to do when all I can is thinking about you. Not doing well, don't know where you are. Cause you're not here. It's been way too long. If I could lay down beside you, I would. When nothing really.
that's all I wanna do. I hope that you are safe and that I will see you soon. If I could lay down beside you, I would, I would. I would. Talk on the phone every night. Love to hear your voice. Not sleeping well. And I know that you're right, but you should know it. You've been gone for way too long now. If I could lay down beside you, I would, I would. When nothing really matters, that's all I wanna do. I hope that you are safe and that I see you. Coisa mais querida, vem mostrar aqui. Vem mostrar aqui, vem mostrar pras titias. Ai, tá... ai, titias, agora eu resolvi engatinhar. Ele deu nessa, gente, essa semana. Engatinhar, vocês já pensaram? Tava lá fora tomando solzinho com as manas e tomou um tombo também, olha aqui. Oh, não começou os tombos não, né, gente? Não começou os machucados não, né, gente? Carinho. Yasmin. Carinho. Não começou os sustos não, né, gente? Não, né? Cortou a cabecinha. Mas assim, não cortou de tombo, né? Não cortou de ponto, cortou superficial. Aqui, ó. Aqui em cima, ó. Olha ali. Olha que agora a vovera vai ter um ataque vendo esse vídeo. Olha que agora a vovera vai ter um ataque vendo esse vídeo. Diz vovera. Começou. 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 Olha ali, gente. Olha aqui, gente. Vê se eu posso com esse menino. Vocês aguentam com esse menino? Gente, eu vou fazer um almoço pra nós. Vou tirar esse meu chinelo molhado. Daqui a pouco já vai bater o frio. Mas tá quentinho hoje aqui no sul, tá ótimo. O sol tá bem quentinho, olha ali, as meninas estão ali. Casa tá toda limpinha, gente. Hoje eu caprichei. Esfreguei meu chão, caprichei no meu chão. Meu banheiro tá um cheiro. Lavei tudo, tudo, tudo do banheiro. E eu não mostrei o quarto deles, porque o Davi chegou da rua. E tá lá, gente, com os bonecos, tudo brincando. Deixa eu ver se eu consigo espiar aqui. Mas ele tá trancado por conta do Levizinho, senão o Levi quer os bonecos dele. Olha ali, ó. Olha aqui. Ah, não, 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 não. Vem, mamãe, vem, viu, viu, viu. Ai, ai, escapou. Não. Ele tá brincando com os bonecos dele tudo aqui. Olha o tanto de herança que o Levizinho vai ter, gente. O Davi, gente, tem bonecos de todas as espécies possíveis. Não. Até desse aqui, ó. Ele Segura. Tem. A mãe vai tirar ele, gente. Filho, daí pra você poder brincar. E aí, às vezes, ele gosta de se enfiar aqui dentro, gente, pra poder brincar, né? Aí eu vou lá fazer um almocinho. Vem, bebê. E mais um tanto de boneco aqui, ó. Olha aqui. O Davi. Mas são dos meninos que tem mais bonecos. Tem muito. Esse aqui o Davi amava. Ele fazia o sonzinho dos três porquinhos. Não faz mais, que é muito antigo, porque o Davi era fã dos três porquinhos quando ele era pequeno. Lembra, filho? Tinha quebra-cabeça... Muita agora, coisa dos três porquinhos. Ó, pega, meu amor. É verdade, o Levi gosta de... como que é o nome disso, filho? Dinossauro. Então é isso, gente. Ai, gente, dei uma soltada no meu cabelo. Porque senão, né, começa a doer a cabeça. Eu não quero mais ter dor de cabeça. Pelo amor de Deus, chega de dor de cabeça, né? Chega por essa semana, né, meu amor? Ai, ele achou um brinquedo muito antigo do mano. É um sorvete muito antigo do mano. Gente, eu tenho tanta coisa pra mostrar pra vocês. Eu tenho, chegou as minhas roupas que eu tinha comprado pelo Mercado Livre. Ontem eu experimentei as saias. Vou ter que mandar ajustar, porque eu ainda comprei pelo meu manequim antigo. Mas tá bom, vou mandar ajustar aqui na minha vizinha, né? Porque senão tem que estar levando até a mãe, depois buscando lá é longe. E chegou as blusinhas, tudo. Cheguei o recebido também de uma virtuosa amada. É, mamãe. E louca pra mostrar pra vocês. Aí... Depois que eu fizer o almoço, à tarde, eu paro e mostro tudo pra vocês, tá bom? Prometo. Nunca, nunca se esqueça que Deus ama vocês. E nós também. Gratidão!